like e bora pro vídeo. Eu sou o Mob e hoje eu tô aqui com o Charim. E hoje a gente veio aqui pra meter bala nesses emuladores aí que acha que ganha tudo, mas vai chegar aqui, meu parceiro. E hoje vai ser diferente, tá ligado? Vai ser muito diferente porque hoje a gente vai estar fazendo aí um 4x4 aí. Campo de paintball da Paintball Commands. Então, mano, só bora. Hoje é dia, mano. Os emuladores acham que ganha tudo aí, mano. Acho que hoje vai ser um pouco diferente, né, mano? É isso aí, meu parceiro. Então a gente vai colar aqui. Vamos ver esse capuz de treinar. E vamos meter bala nesses caras que não vai trocar, não troca. Vai ser não um pouquinho tem como. diferente, mano. Você vai apanhar hoje em dia na vida real. No Free Fire talvez diferente. dê pra vocês, mas aqui, meu parceiro, Concordo tu com já o jogou? Mob. Já. E os outros, o restante do teu time? Já. Todo mundo afiado? Os Caraca! tudo junto, É minha primeira treinando, vez, tá mano. ligado? Mas acho que vai ter não, uma mano. experiênciazinha de jogo, tá ligado? Eu aqui com 3 campeonatos de paintball nas costas, um na Tailândia, outro na O Rússia. bom é que me dá até confiança, porque sempre que o Mob fala isso, mano, Já ele sabe que vai afunda. perder. Ele afunda. Não, hoje eu não vou falar nada que hoje não vai estar chikungunya. Tá com a mirinha afiada, João? Fala Ah, pra ele. sempre é, meu parceiro. Ainda mais se tiver sniper. Não vai ter Aqui, sniper, não vai ter eu sniper. de vocês aqui, ó. A lenda. Ó, sabe qual que é ruim pra você? Vamos ver se a gente joga um código hoje, Isso gente. machuca, mano. O que machuca. Bora ver depois do Little Os Night. mobile falidos vai reinar Vamos ver, aqui. vamos ver. Aqui, olha, assim, ó. O rei da mira. Aqui que só amarelo. acertou o pé conta, meu filho. Nossa, ele tá muito bom, velho. Tá Que preparado. Tuzinho, tu vai jogar, cara. Café com leite. Vai dar Não, aula. mas olha só, o tiro do Tuzinho tá igual ao nosso. Acho que Fala hoje mesmo. devia ser pro nosso time, né, Tropinha? O que tu acha? Não, eu sou Pra equilibrar, tá do meu ligado? time aqui, sou A do galera meu aí tá time. muito profissional, Sou tá do falando meu que tá time. treinado. Irmão, já. eles têm um Lzinho, velho. GS, O Lzinho cai sozinho, o Lzinho cai sozinho. Mas enfim, é isso aí, galera. Estoura o botão no like, se inscreve no canal e bora aí pra esse campo pra gente amassar esses caras logo, que eles não vão trocar, não tem como. Bora! Estamos de volta aqui porque Caraca, agora vai mano, começar quanta arma da hora. Não vai nem clicar. Vocês vão nem trocar, vai começar. Já vai, os não troca. Não deu muito certo. Os novos roubos. E aí, amigo? Agora a gente vai receber as orientações aqui pelo instrutor, porque a gente precisa. Tudo ver, certinho. quero Chega ver, aí, meu quero parceiro. Ô, parceiro, beleza? Tranquilo, Seja mano. bem-vindo aí, mano. Primeiro do paintball mais importante é máscara, tá? Proteção de vocês em primeiro É lugar. Não ouvido a mesma coisa que vai entrar o já de tinta. Você vai ficar surdo. Ah, acabou o jogo, eu não vou tirar minha máscara. Não pode. Se eu pegar um de vocês sem máscara, tá fora do game e não joga Ih, mais. qual? Você vai sair, o que, que você vai fazer? Dedinho sempre fora do gatilho, mão erguida, marcador sempre baixo. Porque sempre que eu for sair de Será que o mão café tá erguida, pronto? o pessoal vai distinguir que eu tô jogando ou não. Dedinho fora, mão erguida. Será que eu como outro dogão? Vou sair na lateral. Vou ali fora. comer eu outro tô jogando, dogão, eu tô de né? mão Tô com erguida. muita Posso fome. ficar de vocês ou vocês de mim? Não pode, porque eu tô neutro, tá? Eu tô saindo lá fora. Se eu pegar, eu jogo fora e no outro já não joga mais. Tranquilo? Cheguei perto do colega aqui, posso dar queima-roupa nele? Não posso, por quê? Se eu chegar alvejando o colega aqui, eu vou machucar ele. Sei que vocês estão um querendo pegar o outro, mas tipo, de longe. Perto não vale, tá? Porque se eu chegar alvejando ele aqui, eu vou machucar o colega. Qual que é a distância mínima para mim poder atirar? Tem um obstáculo para o outro, menos que isso, rendido. Sempre que eu for render meu colega, o que, que eu vou fazer? Meu dedinho fora, marcador baixo, rendido. Rendi ele, automaticamente, ele tá eliminado. Vai levantar a mão e sair, ou voltar na base, dependendo do jogo. Lembrando o que? Os tiros eliminatórios, aqui lembrando que é um jogo recreativo, tá? É tiro no colete, na máscara e o rendido. Então se eu tomei um tiro na perna, no braço, no pescoço, em cima da cabeça, aonde a máscara não protege, não elimina. O que elimina é máscara e colete. Ah, tomei nas partes baixas do colete. Elimina da mesma forma, na alça do colete, pegou outra forma. O que é respingo? Respingo de tinta é aquelas gotículas. Esses não vale, tá? Que seria aquele que bateu no obstáculo ou no marcador e a tinta veio em você. Mas pode ser uma estratégia, né? Dar tiro no pé dos adversários pra poder Pode. alejar ele, né? É a estratégia, né? Se não sai pro bem, vai sair pro mal. Os loaders de vocês são escuros, tá? Esse daqui é transparente. Lembrando o quê? Como é que eu sei pra ver se tem bolinha? Eu vou arrancar a tampa ou puxar isso aqui pra olhar? Não. Eu vou vir aqui, ó, dar uma leve chacoalhada no marcador. Não fez barulho, acabou a bolinha. Levanta minha mão, sai lá fora. Muitas das vezes fica uma bolinha aqui armazenada. Isso aqui não é igual arma de verdade. Você vai fazer o procedimento pra ciclar a munição. Uma vez que a bolinha desceu aqui, o stop ball segura. Se você for desengatilhar e a bolinha estiver aqui, você vai perder uma. Se você não saber desengatilhar, ou machucar seu colega, ou se machucar. Então sempre que você for desengatilhar,
vocês passam as pernas, vem aqui e desengatilha no meio, beleza? Meu marcador, como é que eu sei pra engatilhar? Vai ter um pistão em cima, ou do lado, ou no meio, como do azul ali. Puxei apenas uma vez, meu marcador tá pronto. Semi-automático, um disparo por vez, segurar. Segurou, só um. Dedinho rápido, bolinha vai rápido, vai depender do seu dedo. Como é que eu faço pra desengatilhar? Como eu falei, abre as pernas, vem aqui no meio, ó. Eu nunca vou encaixar a mão aqui, que aí eu vou dar um disparo acidental. Eu coloco um pouquinho antes, dá um tiro, o pistão vem no seu dedo e desarma. O seu, você segura, dá um tiro e desarma. Segura. Como é que é? Ah, entendi. Segura. Não, tem que segurar, senão aí você machuca o dedo. Ó, tu segura, atira, aí solta. Segura, você coloca um pouquinho fora e dá um tiro. Vocês vão começar pela invasão de base, tá? O objetivo de vocês e da sua equipe é do seu colega chegar na base adversária sem tomar tiro no colete ou na máscara. Tomou tiro, levanta a mãozinha, vai na lateral, vai na base, encosta a mão e sai, beleza? Só que aquela, eu tomei um tiro em qualquer lugar do campo, eu vou voltar até aqui e voltar? Não, você vai ter que ir lá, encostar na mão na tela escura e voltar pro game, beleza? Vamos supor que aqui é a base, é o respawn, eu tô dentro da base. Eu não vou poder tirar em você, está fora, e você está fora, não pode tirar em mim. Se eu pegar vocês atirando de dentro da base, o ponto vai ser da equipe adversária. Depois desse a gente vai jogar um caça-bandeira, vai ter uma bandeira no campo, no meio do campo, uma pros dois times. O objetivo de vocês é pegar a bandeira e levar pra sua base sem tomar tiro no colete ou na máscara. Esse é um jogo mais rápido, tá? Porque é uma bandeira pros dois times. Quem pegar primeiro e cumprir o objetivo, ponto da sua equipe. A gente joga o lado e começa de novo. Depois a gente joga o mata-mata, tomou, tá fora. A gente tem uma mais, tá ligado, tropa? Esse modo aqui, a gente tem que dominar a base adversária. Então, a gente vai ficar 2 fixos aqui pelo mapa. Vai ficar 3 tentando avançar, mano. Se a gente matar um, tropa, a gente vai sair rushando pra tentar dominar a base. Porque o cara vai ter que levantar a mão, vai demorar até ele voltar, tá ligado? A parada, como tem esse negócio de jogar pra direita, que a arma, você é destro, então nós vai jogar só pela direita, deixar um parado esquerda, um meio, e tentar jogar pela direita rushando. Vai estreifar pra esquerda, tem que virar a mão. Suporte, tá de cima. 1, 2, 3. E tem que priorizar, tipo, derrubar um, tá ligado? Tá, eu acho que o GS pode puxar quem fez primeiro. Eu posso Tem que puxar. ver no jogo, eu acho, quem vai É porque ele é capitão. Vai depender ali do pessoal que vai estar, tipo, rushando pra Mas cá. se tu der uma cal pra gente, tipo assim, nerdzinho, todo mundo miralzinho, vai, entendeu? Se tiver um rushando na direita, aí o outro pega e passa a visão. Tem gente rushando, aí a gente já junta e pega ele sozinho, tá ligado? Tipo, Free Fire mesmo. Eles vão estar em 5, a gente vai estar em 4. Exatamente. Então a gente tem que esperar um dar sopa pra gente ir eliminando um por um. Tem que ser um por um. 3, 2, 1 e gol! Vai pro último lá que eu vou pra cá. Comunicação! Começou. Comunicação! Foca nele, que tá cuidando. Foca no que tá cuidando. Foca na esquerda aqui, Babi. Agora também neutro. Meu time não avança. Tomou? Cuida minhas costas aí, Babi. Minha esquerda! Ó! Morto! Desculpa a demora, mas estou de volta. Estava terminando de passar o café. O que tá acontecendo? Alguém me atualiza dos babados aí. O que aconteceu no vídeo? Só pra eu não ter que voltar. Cara. Ai, cansei. Primeiro round tenso, deu análise. Vocês foram ali, vocês dois, eu tava a costa de vocês, eu peguei vocês. Onde você tava? Tava aqui, vocês estavam ali. Eu peguei assim, o mob tava de lado. Eu rendi o mob. Aí quando eu rendi o mob, ele tava do meu lado. Ele segurou aqui. Tô na cama, tu tem que render. Que marrou, Mano, nós tava estudando ali. Cadê o fusion que eu pedi? Até a gente botar Esqueci, mais foi rápido mal. pra correr também. Bem flanqueadinho. Vamos pegar essa bandeira, mano. Enquanto nós dá
esporte pra ele. Vai gostar doido, Quem rapaz. vai ser o corajoso? Eu acho que o Tuzinho não tá tão preparado não, ó, menino. Peraí, vou falar pra ele. Parece um baratinho escondido. Já tá cansado já o menino. Parece um baratinho escondido ali, ó. O Mob e a Babi ficam na direita, esquerda um, eu e o Charim fica no meio. Porque aí vocês conseguem dar tipo cover, tá? Pra gente avançar e pegar a bandeira, tá ligado? Caso... Só que é o seguinte, se eu morrer aqui, automaticamente um do meio me cobre, aí quem for voltar e repõe lá na beirada, entendeu? Beleza. A gente pode estar circulando assim. Nossa, estratégias. Tá, o objetivo, mano, eles vão dar cover o tempo inteiro pra um pegar correndo e pegar a bandeira. A gente não deixa, apareceu no campo aberto, mete bala. Eu vi o vídeo do Aleph esses dias que ele falou de mim, mas eu não vi em live. Eu vi a off. Meio, Charim, meio, tá ligado? E eu Pega vou aqui, ligada, mano, primeiro ele obstáculo, direto segundo. na bandeira. Então Eu acho começa que corre pra bandeira. Se você vê, ó, não vai mas conseguir pegar, se você se conseguir dois pegar, for você na pega. bandeira de cobaia e nós dois ficar tirando Não, assim, mas é tá tu e ligado? o Charim tem que pegar e eu Meio, sim, vocês dois meio. Hã? Só bandeira. Vem pra cá, vem pra cá, vai, deixa eu ficar Cantando foguinho e vou trazer tudo pra... Tá porra. Muito massa, velho. ladrão, rapaz. Mas é paintball, né? sou ladrão, não tem, velho. Aí fica fácil demais, mano. Aí não tem graça. Eles não têm medo de movimentar, né? Atenção! Ai, café é bom, hein? Reage a música nova da Tainá, como chama? Tem clipe já? Mano, é Depois desse vídeo a gente vê, eu quero ver. eu tô morto! Para de atirar em mim, desgraça! Os caras chutaram. Tem um! Vambora, time! Pô! Mano, tem um cara muito feio, ele parou ali e não saiu dali, velho. Quem é a Babi? Ela ficou ali. Ela não saiu dali, mano. Eu falei, tem um cara ali tocado, velho. Ô, mano, eu falei, tô morto, vocês estão atirando. Foi você não, foi no cara que tava aqui. Não, alguém atirou em mim 10 vezes. Eu com a mão em cima. Foi no cara que tava aqui que eu tava tirando. Foi pra bacalhau, GS pistolou. E aí, Capitão Cauê, como estamos? Eu já o Charim de novo, parceiro. Não. Você me acertou no capacete, na mão e na coluna. Vai tá baludo, parceiro. Pode comigo. Vai do chão pegar fogo. Foi. Medo. Uma banha vai ser bom demais também. Uma vitória, né? Boa, mano, jogou muito. Quem pega a bandeira só corre. Pega tu, mano. Deixa tudo, né? Deixa quieto. Não quer tirar ninguém. Atenção! Boa. É isso aí. Boa. Boa, é isso aí. Pegaram isso. Rapaziada, lembrei que agora é mata-mata, tá? Lógico, olha no chão. Pode conferir lá. Ah, Não pegou? pegou nas costas. Não tá saindo tiro não, mano. Não pegou, pode ver lá que ele tá limpo. Não tá saindo tiro não. Já sacou. Mas chora, hein? Mano, tô Mas suando choram, aqui hein? já. Agora a última mata-mata, bora matar Pegou, esse não cara, hein, pegou, mano. pegou, não pegou. Depois que a gente pegou a noção ali que a gente consegue meio que correr pra pegar a bandeira antes, eles ficaram com medo, entendeu? Mas foi o que você falou, é mais corrida do que tiro esse rabo-bandeira. Se chegar primeiro, o resto cobre, mano. Eles não vão avançar, acabou o jogo. Os de amarelo é mobile, né? Agora é uma mata-mata de verdade, mano. Eu quero ver. Os caras são só barrilzinho, velho. Não sai. Vocês, amor! Nossa, ele tomou na janela. Que burro. Dá cruz! Avança aqui na tua frente! Tem um, eu acho. Socorro! Calma, não tem como não, filho. Não dá casa. Avança da cruz.
Mas tem vantagem avançar no mata-mata? Pode avançar, da Cruz. Da Cruz não sai, véi. Olha as minhas costas. Avança. Tem como não. A minha arma tá com problema, velho. Problema na arma. Melhor é o deitei um. Morto. Ah, porra! Tá com problema, mano. Que susto! Bom que ele morre logo e pra te comer. É um V1? Mas por quê? Só tinha você e você tava sem bolinha. Deixa eu ver se tem esse bar. Ah! O pai tá com acessibilidade. Que jeito lixo de perder. Acabou as balas. Ah, NLzinho. É isso, tropa. Realmente eu esperava esse resultado. Galera, não dá pra enxergar nada. Vamos fazer react da Dainá. Como que chama a música? Se atira, se tenta ver seu inimigo. Não sei quando você fazer. É isso. Deixa eu ver. Ó, WO, deu WO por quê? O jogador saiu. Como foi ontem com a Tainá? Foi engraçadíssimo, mano. Quando é com a Tainá, sempre a gente mija de rir, velho. Chorei de rir, sério. O camuflado. Sério. Então a diferença de um ponto, o verde ganhou, tá? Ah, mas é que eu sou do time Mas dele. ele ganha no qual? Não, pera aí, o verde, esse Eles aqui começaram o jogo, tá infiltrado. O verde, Depois aqui. tem mais um ponto. Nós ganhamos. Ficou 4x3 então? Ah, jogaram muito aí. Jogaram muito mesmo. Um a mais? Não, a gente perdeu de um ponto. Que grito que eu dei, eu Só nem mais tá gritei mais agora. burro que tudo. Eu queria humildemente pedir desculpa aí. Queria pedir desculpa pelos reis que vocês ouviram no vídeo aí que tava muito bravo, mas. Eu tô morto!